Oi, amigos! Hoje minha namorada vai mostrar pra vocês como que ela faz o refogado dela de maxixe, que fica uma delícia e que me ajuda muito quando eu tô de dieta, porque 100 gramas de maxixe cru tem pouquíssima caloria, acho que tem umas 15 calorias. E aí, o que acrescenta mais calorias é só o azeite que ela usa e só. Né, amor? Fala aí o que você vai usar, o que você usa. Gente, aqui tem as maxiches, tá? Precisa de meia cebola. Aqui vai ter sal, pimenta do reino, azeite e alho. Mas os temperinhos pode ser o que eles quiserem, né, bebê? Isso. E como que você corta a cebola? Bem pequenininho, tem que cortar. Então mostra aí. Agora ela vai colocar um pouquinho de alho, que a gente tem já trituradinho. Tem que ser pouquinho, tá, gente? Aqui eu coloquei pouquinho, na verdade, porque já tem sal, Isso. esse alho e bem pouquinho azeite. Que é pra deixar o menos calórico possível. E agora ela vai colocar a cebolinha cortadas em quase cubos. Amor, fala aí agora, como que tem que preparar o maxixe? Tá, gente, vocês vão pegar aqui o maxixe, vai tirar as bundinhas deles. Aqui, pega, tira. E aí essa parte do espinho, ó, tudo isso daqui é espinho, que você tem que tirar. E aí você vai raspando. Ele não é difícil, mas ele é muito chato, é um processo bem chatinho. É demorado, né, bebê? Sim. E aí você tem que fazer isso com todos. Depois de ter tirado todos os espinhos e lavado de novo, eles ficam assim. Olha, gente, parece um pepininho. Mas gente, lembra muito pepino. Não sei, né, se é uma besteira, mas pra mim lembra. Pepino, abobrinha, não sei. E ele é cheio de semente. Enquanto a Paula acaba de cortar todos em rodelinha, eu vou ir refogando a cebola e o alho. Pessoal, depois de dar uma refogada aqui, ó, na cebola e no alho, a gente vai vir com uma maxixe cortadinha com dela. Ó, e aí o tempero é a gosto, tá? E aí, no caso aqui a gente tá temperando só com um pouquinho de pimenta, porque o nosso alho, como eu já havia falado pra vocês, já vem com sal. Então pra não ficar muito salgado, a gente só tá adicionando a pimenta do reino. Depois de ter dado uma refogadinha, A gente vai jogar um pouquinho de água aqui. E aí depois disso a gente vai tampar e esperar um pouquinho. É, gente, aqui a tampa a gente tá improvisando, ó. Ó a tampa que a Maria Eduarda me pega, bicho. depois da água secar, você continua mexendo pra refogar mais um pouquinho e fica assim. Uma delícia, bem temperadinho. Nesse caso, hoje a gente tava meio enjoada de tempero, então a gente colocou só sal e pimenta, mas com páprica também fica gostoso, lemon pepper. Um maxixe bem bonito, bem gostoso, feito pelo meu amor.